Que fala o pec junto com o moço Mike <laughs> Fala, galera, aqui eu é o moço Mike Junto com o PEC. Eu já tá doido, né, Peck <laughs> E rapaz, velho, isso não é o PEC, não, hein É, mãe. eu vou tá contar um adendo, Mike O que aconteceu? O pec morreu O quê? O Peck morreu, mãe O pec morreu? Sim, agora eu só vou ter que substituir o Pack e vamos lá pra gravar esse Mas Você tá substituindo eu, eu e o Pack wey. um lado você é eu e o outro lado cê é o Pack Sim, não, não, é porque o pack, ele tem 50% do seu sangue e do. dele, entendeu? Ih, rapaz, e galera. Ele substituir, ele tem que ser os dois. Eu roubei o moletão do Pack aproveitei que o Pack morreu. Esse moletão é meu. Sempre que vocês esse moletão, Pegou a roupa bonita, dele, beleza? ficou nu. Peguei a roupa ficou dele. Ficou nu, a polícia, Mike. E a polícia, a polícia, vambora, vambora, vambora. Escorre, escorre o nome, escorre o Qual, qual o então, galera, começou a partida aqui e o pack hum, Nossa, você tá meu baú. Você prejudicou o baú? Tá três patinais querendo. Né? Sério? Sim. Cadê o Vamos se reunir. E galera, nessa partida aqui, sem é o pack, tem algo aqui que substitui o pack. Pra demonstrar que o poder é maior. Perto e da Tav, Jotinho Você viu quem tá um? tomate 2003007 <laughs> É a numeração dele, ele nasceu é. com esse é. E esse cara aí, pelo que eu ia saber, ele é uma lenda dos cards E já tem aquilo ali, ó. PUUUUU! Nossa, errei a flechada Pega pra Pega, Otinha Eu tô com o Golden Apple Sai, Otinha Matei Pula aqui, pula aqui Calma, aí, calma, Nossa, já morreu susto. Calma, calma, calma Calma Você tem Golden Apple pra me Eu tô meio que sem Golden Apple Eu teria, mas não né? Me dá aí vocês x 15 engraçado, é uma metade Ih, rapaz Ih, rapaz, Esa os rapaz, cara tão violento peguei peguei pega, aí, pega aí. Ih, rapaz, os cara tão violento, mãe Pera aí, vamos ver se tem gente do lado, Tia. Peraí, tem do tem outro aqui. lado, tem do outro lado, da tua ilha. Pera aí, vão lá, vão lá, vão vamo lá, vamos lá. Não pode morrer não, hein? Pô morrendo, não tô morrendo? Ih, rapaz. Olha o um cara ali. Peraí, faz a ponte que eu dou cover. Tá cover? Olha Tinha. Pode ir? Vai, vai! Eu fui crescer ali! Tchau, boraimba! Mr. Lucas, nossa, não morreu! Calma, calma, de calma. nossa! Wow. Dá uma dor no meu coração, hein? Ser é besta. Então, tinha. Ó, oh, tem um próximo cara aqui. Esse é meu Hatsune, cuidado. Vamos fazer cão, Vamos falar é, o pack. Falar isso agora, vamos honrar o pack, vamos fazer cão, mano. Boa, porque ha, toda, toda vez ele <laughs> faz cão, mano. Tem partida sem pack, sem cão, mano. É, então quebra fogo aqui em cima, ó. fogo se espalha, não sabia disso, não. <laughs> Sou besta. <laughs> aqui, ó, tinha esse cão, mano, aqui. Ele, Ele vai ser uma lenda ao Peck. Tá ao fazer? É claro, hein. Eu sou o, o, eu sou a vice do Camano. Quem, eu tinha Você vai para pra visão dele. Olha! Yeah. Entendeu? Entendi, mas não adiantou nada. Não era para isso aí é de ponta. Olha, tinha da sens. Agora, galera, agora, canhão mano tinha... para honrar a vida do Peck. Peraí, aí, espera aí. Vocês têm balde de, Peraí, não tem balde de... não. não. Para reviver não não precisa de balde. Espera Precisa de balde, mãe. Toma aí, eu... tia então, tinha vai, tá bom. vai tinha. Pegou o meu balde já. Para a vida do Peck, eu tinha. Peraí, peraí, gatinha. bom Tampa! Tampa, gatinha! Pega o balde! É agora! É agora! É agora, agora, agora! Nossa, moro, Mike! Que funcionou que moro, pra mim! Moro, moro, funcionou! MLG, eu morri! Ah. Eu morri! Galera! Eu, eu juro que eu fui MLG, Mike! Eu morri! Eu também eu... não! Eu, tipo, eu vi que ia dar certo pra MLG, peguei o Enderpeel pra jogar e não deu certo também! Sou um oh. besta! Sou um besta! Merecia morrer, galera! Se é o Isso. Pack, não tem o pé pack aqui. Como... Ele é honrado, pai. Valeu, pai, valeu. Esse aqui, ó, ele fez a ilha honrado o Pack, que é um sapo com olho só. <risos> <risos> então na próxima partida, eu quero tentar honrar o PEC de novo. Com outro humano, humano, o Canhão Mano, porque o mano é o sobrenome. É a do Pack. O PEC mais ele falou. <laughs> então galera, tô aqui no conjunto habitacional onde o PEC morava. E o Jotinha, tô na Sim. casa dele especificamente. Pra investigar. Pra investigar quem aqui. matou o Pack, galera. Ih, meu, meu. Ih, rapaz, o que aconteceu aqui? Eu dupliquei é. meus itens, A Bugou. Ah, bugou mesmo. Então, eu tinha... cadê o senhor? Peraí, tem um eu cara aqui no, na, na região. Sobe só, só no telhado, tinha Subindo no telhado. Infelizmente, a gente consegue localizar o suspeito. O cara que matou o Pack. Deixa que tentar tá mirando lado. de mim, hein. Saiu de árvore? De Saiu desse pedaço de árvore, homem. Ih, rapaz, eu tinha que ter cheio de cara aqui, hein. Eu tô meio que suspenso. Peraí, o que, que eu faço? Eu vou, eu vou eu vou atravessar para a ilha, Minha paz. Tô Vai me roubar eu tô assistindo. Mas... Tem um cara aqui, tem um cara aqui. O que o PEC faria? O PEC, se eu não me engano, ele explodiu a casa do cara. Vou falei canhão, mano. Canhão, mano. Eu tô na ilha um cara, mano. Explodiu a casa, explodiu a casa. Meu Deus, eu morri. Nossa, cadê o cara? Ô tio, o cara desapareceu O cara... Meu Deus <laughs> Ai, tia. Ai, tia. Como assim? Ah, eu tia Ô tinha. Um assim Mid Gomia. Fui mid Ah, vai que é que isso? pro meio, ah, tá Que eu isso, que, comer, que, que, que isso Tô indo pro meu, tô indo pro meu Mike Aqui, ó tio, tem um cara que queria matar, ele, ele tá full, full ouro Nossa, com, com o gol da Apple Peguei ele por trás, matei Cuidado, acho que tem outro cara aqui Cadê ele? Não tô sentindo o chakra dele Nossa, vou ficar full daima Ó o cara aqui Cuidado, tia, cuidado, tia. Ele tá bugado no chão. Ele tá te batendo, se eu tiver, eu te, eu te matando, você te matar, você fala. Não, ele tá bugado no chão. Ele tá fugindo. Bim, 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 bim. Peraí, cadê o cara? Eu não tô, então. Nossa, galera. Que que é isso? Quebra o chão, tio? quebra o chão. Aí, saiu, saiu, saiu. Não Agora. Matei, joguei, matei, matei. Joguei ele longe. Boa, tia, sobe que eu vou pegar os itens e ficar full mano. Bora explodir aqui. Tem, hein, rapaz, hein, explode. Pega que tem um cara aqui. Ah, é o Mike, mano. Mike. E... Falei pack ainda. Ih. Não, sabe que cê... Mas sou eu, sou o Peck, Ela pode chamar de Pike. Pack ou Mike? O Pike? É o Pike. Sabe aquele bicho do prisão T? Meu Deus. Você tem... acha outro enderpeel aí? Nossa, eu tenho muito tempo. Aí. Eu cê... tenho cinco. Tem... Dá um enderpeel não é Dá um enderpeel aí, não Dá um enderpeel -não, não, Não não, não Não, não. Não dá, não. -não. não dá, -não. -não. Não, dá, Jotinha. Eu vou dar Eu dá, tô sem, eu tô sem. Me dá, Jotinha. Mike, toma aí Mike, toma aí Mike, toma aí Mike, toma aí Mike. O Manoel para mim de volta. Amanhã, <laughs> caraca, que cagada que eu tenho agora. <risos> Nossa <risos> galera, que sorte. Tinha, eu tive o convite do BTCL. Você morreu? Não, não, tá aqui a perna. Peraí, tem um cara aqui em mim, eu tinha, tem um cara aqui em mim. Sou eu, já nossa, sabe. que susto. Você tem espada de Daima? Ou de, de Ferro? Me dá um aí. Toma aí. Eu tinha Deixa só um fe... o Fefones. O Fefones tá aqui, hein. Me dá de Ih, rapaz, cadê a espada? Aqui. Dropei aí no braço. Então, não, né, ela tava tá o Fefones e eu já tinha, então tem que me decidir, hein. Que? Ou o Fefones ou... ou a gente. Bora lá. Bora lá no Fefones, galera. Nossa, como é que eu morri, hein? Eu, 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 não, eu não vi o que eu fiz ali não. Eu não sei o que eu tô. Eu já tentei dropei a perna do Ender. Nossa, o cara dizimou a ilha ali, galera. Onde é que tá esse Fifones? Eu acho que o Feifones tá aqui do lado. Tá ali atrás, mãe. Ele pegou o carro e foi, foi embora. Feifones pegou o carro e foi embora. A polícia investigando eu tinha o que. Queima... Nossa tia, você é louco? Tô até com medo, não sei. Imagina o amor Meu Deus. O Peck o Pek tá ligando do além, tá ligando, Mike, olha pra mim, Mike, Jotinha. Mas eu acho que não deve ser ninguém, porque se fosse o pack me matando, porque, ah, sei lá. Meu Deus, o Pek explodiu, o Jotinha. Caraca, galera, o espírito do Peck vingou do Jotinha. Caraca, meu Deus. Agora é minha vez. Eu tenho que achar o Feifones, acho que o Feifones é o principal suspeito que matou o Peck Mas onde ele está? Jotinha do além, me comunique -se. Jotinha, você está aqui do além? Jotinha? <laughs> Tô, Mike O Feifones ali, Jotinha Eu vi o Peck, Mike Você eu viu falo, o Peck? Você está aí com ele. ele? Ele... sabe que matou ele Mike, quem matou ele foi... Feifones! Feifones! Nossa! cadê o cara? Ele tá vivo? Então, foi o Feifone, Foi o mesmo. Vem, Feifones. Vem, Feifones. Vem, Feifones. Vem, Feifones. Nossa, galera. Consegui, galera. Vinguei Fui o pé! Foi do meu lado, Mike. Foi fone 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 do seu fone. lado. Agora tiana, tô aqui, Mike. Você vai é morrer de Mike novo, Tinha! Por... Não, não. Não. Então foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É, não se esqueça de se inscrever no canal Jotinha e no canal TazerCraft, caso ainda não é inscrito. Deixe seu like caso tenha gostado do vídeo também. É, favoritos pra ajudar a gente. E se inscreva na nossa página no Facebook, que lá você vai encontrar bastante tirinha legal sobre o TazerCraft e bastantes curiosidades também. Então é isso, galera. Até o próximo vídeo e falou! Oh. E lembrando que hoje tem o Minecraft Evolução de 1 hora e o Minecraft a série, galera. Então fiquem atentos ao vídeo do canal. Até mais. Falou! Hello?